Olá, o meu nome é Gilberto Pereira e aqui há poesia. 8 de março é a data escolhida para assinalar em todo o mundo o Dia Internacional da Mulher. A ideia de criar o Dia da Mulher surgiu entre o final do século XIX e o início do século XX nos Estados Unidos e na Europa, no contexto das lutas feministas por melhores condições de vida e trabalho e pelo direito de voto. Em 26 de agosto de 1910, durante a segunda Conferência Internacional das Mulheres Socialistas em Copenhaga, a líder socialista alemã Clara Zetkin propôs a instituição de uma celebração anual das lutas pelos direitos das mulheres trabalhadoras, sem contudo fixar uma data específica. Foi apenas em 1975, ano que a ONU designou como o Ano Internacional da Mulher, que o dia 8 de março foi adotado como o Dia Internacional da Mulher, pelas Nações Unidas, tendo como objetivo lembrar as conquistas sociais, políticas e económicas das mulheres, independentemente de divisões nacionais, éticas, linguísticas, culturais, económicas ou políticas. A data é também associada à ocorrência de grandes incêndios em fábricas no início do século, quando dezenas de operárias teriam perecido. Aqui a poesia não poderia deixar de assinalar esta data. Por isso, para esta semana, trago para todos vocês um texto de Maria Velho da Costa, intitulado Revolução e Mulheres. Nasceu em Lisboa em 1938. Licenciada em Filologia pela Faculdade de Letras da Universidade de Lisboa, foi professora no ensino secundário e presidente da Associação Portuguesa de Escritores. Foi adjunta do Secretário de Estado da Cultura em 1979 e adida cultural em Cabo Verde entre 1988 e 1990. Foi Prémio Camões em 2002. Ganhou visibilidade e reconhecimento após a polémica em torno de uma obra intitulada Novas Cartas Portuguesas, publicada em 1972. Esta publicação, claramente antifascista e altamente provocatória para com o regime da altura, manifestando uma aberta oposição aos valores femininos tradicionais, levou as suas autoras a tribunal. Este processo fez com que as autoras ficassem a ser conhecidas como as Três Marias: Maria Teresa Horta, Maria Isabel Barreno e Maria Velho da Costa. Elas são 4 milhões. O dia nasce, elas acendem o lume, elas cortam o pão e aquecem o café, elas picam cebolas e descascam batatas, elas migam sêmias e restos de comida azeda, elas chamam ainda escuro os homens e os animais e as crianças. Elas enchem lancheiras e tarros e pastas de escola com latas e buchas e fruta embrulhada num pano limpo. Elas lavam os lençóis e as camisas que hão de suar-se outra vez. Elas esfregam o chão de joelhos com escova de piaçaba e sabão amarelo e correm com os insetos a que não venham adoecer os seus enquanto dormem. Elas brigam nos mercados e praças por mais barato. Elas contam centavos. Elas costuram e enfiam malhas em agulhas de pau com as lãs que hão de manter no corpo o calor da comida que elas fazem. Elas vêm com um cântaro de água à cinta e um molho de gravetos na cabeça. Elas limpam as pias e as tinas e as coelheiras e os currais. Elas acendem o lume. Elas migam hortaliça. Elas desencardem o fundo dos tachos. Elas passajam meias e calças e camisas e outra vez meias. Elas areiam o fogão com palha de aço. Elas calcorreiam a cidade a pé e à chuva, porque naquele bairro os macacos são caros. Elas correm esbaforidas para não perder o comboio, o barco. Elas pousam o cesto e abrem a porta com a mão vermelha. Elas põem a tranca no palheiro. Elas enterram o dedo mínimo na galinha a ver se tem ovo. Elas acendem o lume. Elas mexem o arroz com um garfo de zinco. Elas lambem a ponta do fio de linha para virar a camisa. Elas enchem os pratos, elas pousam o alguidar na borda da pia para aguentar, elas arredam a coberta da cama, elas abrem-se para um homem cansado, elas também dormem. Elas vão à parteira que lhes diz que já vai adiantado, elas alargam o cós das saias, elas choram a vomitar na pia, elas limpam a pia, elas talham coeiros, elas passam fitilhos de seda no melhor babeiro.
Elas andam descalças com os pés que já não cabem no calçado. Elas urram, elas untam o mamilo gretado com um dedal de manteiga. Elas cantam baixinho à meio da noite a niná-lo para que o homem não acorde. Elas raspam as fezes das fraldas com uma colher romba. Elas lavam, elas carregam ao colo, elas tiram o peito para fora debaixo de um sobreiro. Elas apuram o ouvido no escuro para ver se a gaiata na cama ao lado com os irmãos não dá por aquilo. Elas assoam, elas lavam joelhos com água morna. Elas cortam calções e bibos de riscado, elas mordem os beiços e torcem as mãos, a jorna perdida se o febrão não desce, elas lavam os lençóis com urina, elas abrem a risca do cabelo, elas entrançam, elas compram a lousa e o lápis e a pasta de cartão, elas limpam rabos, elas guardam uma madeixita entre dois trapos de gaze. Elas talham um vestido de fioco para uma boneca de papelão, escondida debaixo da cama. Elas lavam as cuecas borradas do primeiro sêmen, do primeiro salário, da recruta. Elas pedem fiado a popelina da melhor para a camisa que hão de levar para a França, para Lisboa. Elas vão à estação chorosas, elas vêm trazer um borrego à primeira barraca e ao primeiro neto. Elas poupam no elétrico para um carrinho de corda. Elas sobem para cima de um caixote, que ainda são pequenas para chegar à bancada de descarnar o peixe. Elas mondam os dedos tolhidos de frieira e urtiga. Elas fazem descer as lâminas de cortar o coiro. Elas sopram nos dedos a aquecê-los, esfregam os olhos, voltam a pôr as mãos por trás da lente a acertar os fios da matriz do transistor. Elas espremem as tetas da vaca para o balde apertado entre as pernas. Elas fecham, num dia, as pregas de papel de 1000 pacotes de bolacha. Elas acertam em 200 casacos a postura da manga, onde cravar o botão. Elas limpam o suor da testa com a manga e a foice rebrilha ao sol por cima da cabeça e da seara. Elas ouvem a matraca de 10 tiares enquanto a peça cresce diante. O fio amandado, de braço a braço aberto. Elas cortam os dedos nas primeiras 25 latas até calejar bem. Elas fazem a agulha passar para cá e lá em cruz na tela do tapete. Elas vigiam a última fieira de garrafas, caladas, à espera da sirene. Elas carregam o cesto de azeitona à cabeça, já sem cantar, até que o sol se ponha. Elas carregam no botão da caixa e fazem 500 trocos miúdos. Elas metem a cavilha, dizem outro número e passam a 20ª chamada. Elas mexem panelões que lhes chegam à cinta. Elas descem 12 caixotes de lixo já noite fechada. Elas fazem todas as camas e despejos de uma família alheia. Elas picam bilhetes metidas numa caixa de vidro. Elas batem à máquina palavras que não entendem. Elas arquivam por ordem alfabética 2000 fichas e 25 ofícios. Elas vão outra vez buscar a gaveta das luvas para o balcão a ver se há aquela verde. Elas aspiram do pó antes das 9, 12 assoalhadas. E 110 degraus de alcatifa. Elas entram na praça manhã cedo, já vindas da lota ajoujadas com o peixe para as bancadas. Elas acertam as bainhas de joelhos, a boca cheia de alfinetes. Elas põem em 32 arrastadeiras e tiram 60 temperaturas. Elas pintam unhas de homem, elas guardam sanitas e fazem renda em pequenos cubículos sem janela. Coisas que elas dizem. Se mexes aí, corto-te. Isso não são coisas de menina. O meu homem não quer. Estuda, que se tiveres um empregozinho sempre é uma ajuda. A mulher quer-se é em casa. Isto já vai do destino de cada um. Deus não quis, mas o senhor padre disse-me que assim não. Dá um beijinho à senhora, que é tão boazinha para a gente. Você sabe que eu não sou dessas. Estás a dar cabo do teu futuro com uns e com outros. Deixa-te disso. O que é preciso é sossego e paz de espírito. Comprei uns jeans bestiais, pá. Sempre dá para uma televisão daquelas novas. Cada um no seu lugar. Julgas que ele depois casa contigo? Sempre há de haver pobres e ricos. Se tu gostasses de mim, não andavas com aquela cabra a gastar o nosso.
põe o comer ao teu irmão que está a fazer os trabalhos. Sempre é homem. Elas olham para o espelho muito tempo. Elas choram. Elas suspiram por um rapaz aloirado, por 2 travessas para o cabelo cravejadas de pedrinhas, um anel com pérola. Elas limpam com algodão úmido as dobras da vagina da menina, pensando, coitadinha. Elas escondem os panos sujos de sangue, carregadas de uma grande tristeza sem razão. Elas sonham 3 noites a fio com um homem que só viram de relance à porta do café. Elas trazem no saco das compras uma pequena caixa de plástico que serve para pintar a borda dos olhos de azul. Elas inventam histórias de comadres como quem aventura. Elas compram às escondidas cadernos de romances em fotografias. Elas namoram muito. Elas namoram pouco. Elas não dormem a pensar em pequenas cortinas com folhos. Elas arrancam os primeiros cabelos brancos com uma pinça comprada na drogaria. Elas gritam a despropósito e agarram-se aos filhos acabados de sovar. Elas andam na vida sem a mãe saber. Por mais 3 vestidos e um par de botas. Elas pagam a letra da mota ao que lhes bate. Elas não falam destas coisas. Elas chamam de noite nomes que não vêm. Elas ficam absortas com a mola da roupa entre os dentes, a olhar o gato, sentado no telhado entre as sardinheiras. Elas queriam outra coisa. Elas fizeram greve de braços caídos. Elas brigaram em casa para ir ao sindicato e à junta. Elas gritaram à vizinha que era fascista. Elas souberam dizer salário igual e creches e cantinas. Elas vieram para a rua de encarnado. Elas foram pedir para ali uma estrada de alcatrão e canos de água. Elas gritaram muito. Elas encheram as ruas de cravos. Elas disseram à mãe e à sogra que isso era de antes. Elas trouxeram alento e sopa aos quartéis e à rua. Elas foram para as portas de armas com os filhos ao colo. Elas ouviram falar de uma grande mudança que ia entrar pelas casas. Elas choraram no cais, agarradas aos filhos que vinham da guerra. Elas choraram de ver o pai a guerrear com o filho. Elas tiveram medo e foram e não foram. Elas aprenderam a mexer nos livros de contas e nas alfaias das herdades abandonadas. Elas dobraram em 4 um papel que levava dentro uma cruzinha laboriosa. Elas sentaram-se a falar à roda de uma mesa, a ver como podia ser sem os patrões. Elas levantaram o braço nas grandes assembleias. Elas costuraram bandeiras e bordaram a fio amarelo pequenas foices e martelos. Elas disseram à mãe: segure-me aqui os cachopos, senhora, que a gente vai de caminhoneta a Lisboa dizer-lhes como é. Elas vieram dos arrabaldes, com o fogão à cabeça, ocupar uma parte de casa fechada. Elas estenderam roupa a cantar com as armas que temos na mão. Elas diziam tu às pessoas com estudos e aos outros homens. Elas iam e não sabiam para onde, mas que iam. Elas acendem o lume. Elas cortam o pão e aquecem o café esfriado. São elas que acordam pela manhã as bestas, os homens e as crianças adormecidas. E assim nos despedimos por hoje. O meu nome é Gilberto Pereira e aqui houve poesia.